Estamos juntos mais uma vez. E eu queria falar para você. Olhe para si, para os seus erros, para os seus enganos e se perdoe. Se perdoe, não repetindo as faltas, mas não sendo escravo dessas lembranças negativas. Procure reformar o que puder. E o que puder, não se martirize. Ficou no passado, por algum problema, por alguma razão. E como você vai poder perdoar os outros se você não perdoa a si mesmo? Porque a nossa capacidade de perdoar os outros está realmente em reconhecer os nossos erros e sofrer por tê-los praticado sem sermos escravos. Não se fala outra coisa a não ser violência contra a mulher. A violência contra a mulher não é só física. Existem dentro das quatro paredes de um lar as maiores violências. E dentro desses lares é que deveria ter proteção, educação, amor. Afinal, os lares não foram constituídos por duas pessoas que se sentiram atraídas por um sentimento. Por que não conservar esse sentimento? Por que deixá-lo esmorecer? Sempre me revoltou o fato da mulher silenciar as agressões sofridas por elas ou pelos filhos. Por que tanta criança é espancada? Tanta mulher é espancada. E verbalmente, chamar uma criança de burra e dar um soco na cabeça dela, essa criança, algum dia, só se for muito valente para superar. Só se ela tiver muita confiança em si, muita ajuda. Ajuda que eu falo, ou de professores, ou de parentes, ou de amigos, mas sempre uma ajuda que compense aquela agressão. Então, uma mulher que sofre agressão ou agride os filhos e deixa o esposo agredir os filhos na maior violência, ela é de uma cumplicidade criminosa. Quantas filhas sofrem abusos ou lesões por maridos brutais? Muitas justificavam que não tinham como pagar o aluguel e na dependência total, sem poder contar com parentes ou amigos, se submetiam a torturas físicas e psicológicas. Na classe trabalhadora é frequente a mulher sofrer pressões econômicas e chantagens emocionais. Ela precisa criar os filhos que não foram gerados sozinhos. Suporta tudo que o homem Senhor manda. O homem descansa da semana dura de trabalho, enquanto ela trabalha o dobro no lar e no emprego que também tem fora do lar e que recebe muitas vezes a metade do salário do esposo. E às vezes trabalha bem mais do que ele. Porque a mulher tem carga dupla. Trabalho fora de casa para ajudar o marido a manter as despesas. E dentro de casa, então, deveria haver. É o que eu admiro nos americanos. Eles compartilham o trabalho de casa. O marido chega do serviço, pega todo o lixo da casa e põe do lado de fora
para no dia seguinte, bem cedo, o lixeiro deixar toda a rua limpa de lixos. Então o marido rega o jardim. O marido tem sempre alguma habilidade. Todo homem tem alguma habilidade para mexer com a lâmpada, mexer com a tomada. Mas eu vou contar, falar para vocês. Se a pessoa não é participante da casa que vive, como que fica essa casa? Mamãe trabalhando, papai descansando, mamãe dizendo que está cansada, o papai brigando porque a mamãe fala que está cansada. É solicitada em dobro na educação dos filhos. Se alguma coisa sai certa, é o pai que soube educar. Se sai errada, a culpa é da mãe. Não é ela que passa mais tempo com as crianças? Então, é até muito comentado por parentes. Ah, meu neto é assim porque ela não soube criar. Ah, o meu sobrinho são assim porque ela não soube criar. Então, é fácil julgar as pessoas quando a gente não está na situação dela. As mulheres têm se unido em movimentos até muito radicais. Nos Estados Unidos, no Brasil, em todos os lugares. Mas a relação homem-mulher não se resolverá de forma individual. Só se resolve de forma coletiva. Todos têm que participar. Não se trata de problemas de classes, mas de problemas sócio-familiares. Quem é que forma a família? Quem é que forma a sociedade? Todas as famílias reunidas com suas atitudes é que formam uma sociedade. Sempre pensamos que o índice de agressão predomina na classe pobre. Engano. Mas engano. Existem lares de pessoas cultas, abastadas, onde a violência chega através do consumo do álcool e drogas e da incompatibilidade de gênios que termina em grossa pancadaria. Chega o dia, porém, que você tem que silenciar diante de uma agressão. Você ouve gritos, presencia a brutalidade do homem contra a mulher, avisa a polícia e eles esclarecem. Minha senhora, quem tem que dar queixa é quem está levando a surra, não a senhora que está ouvindo como vizinha. Como em briga de marido e mulher, tudo se acaba em cama. Ninguém faz nem fala nada. Ninguém quer inimizade. Afinal, o problema é deles, eles que resolvam. Duas amigas minhas, amigas mesmo, dessas solidárias, caridosas, cristãs, elas levaram uma nossa amiga comum. Olha que eu estou dando testemunho meu, que havia sido surrada para valer a delegacia de mulheres. A vítima chorosa, com vários hematomas, fez queixa-crime, tudo quando manda a lei. Ela ficou muito machucada. As amigas puseram gelo, fizeram o que podiam para ajudá-la. Foi marcada a audiência com o juiz. Lá estava
a vítima chorosa. Ainda tinha hematomas. Tinham ficado esses hematomas verdes, porque depois de tanta pancada, vai ficando verde e amarelada. Pois ela, depois de lamber as feridas, na audiência, lá estava dizendo, diante das mesmas amigas solidárias, testemunhas que a socorreram, que o marido tinha ficado com ciúmes, tinha bebido em excesso por causa do ciúme e perdido seu referencial. Havia literalmente incorporado Mike Tyson, enchido a cara dela de bolachas. Fácil, né? Mas que tudo tinha passado. Ele estava um doce, calmo, bonzinho. O que é que ela fez? Retirou a queixa. E ainda disse, sacudindo os caracóis dos seus cabelos, que elas estavam querendo ver o seu lar desmoronado, que queriam ver seus filhos sem pai, que queriam ver o circo pegar fogo. As amigas ficaram estarrecidas. O que que acontece? Isso vem demonstrar que tem mulher maluca que aceita pancada. O que fazer? É justificando. Eu amo esse homem, viu? Ah, ele é assim, mas eu o amo. Eu entendo o amor de forma bem mais respeitosa e diferente. Mas a gente sabe que tem amor de todas as formas. Cada um tem lá seu amor, tem amor bandido, o que que vai fazer? Então, a pessoa, às vezes, aceita tudo que chega. Ah, ele é assim, mas... Ai, você sabe, ele tem suas qualidades, ele é bom pai, não deixa faltar nada em casa. De vez em quando é que ele perde a paciência, mas perde comigo, não com os filhos. Nos filhos ele não encosta um dedo, mas na mulher, haha, pancada pra caramba. Olha, tem amor com champanhe. Tem amor de cachaça, tem amor ciumento, que só cria gaso. Claro que era para ficar mais livre, para viver seus casos. E lá está ela, a mulher, em pleno século XXI, quando o sexo fraco já se tornou forte e conseguiu adquirir tantos direitos mais do que justos e privilégios mais do que merecidos, depois de quebrar tantos tabus e se candidatar até a presidência da República como representante de grandes potências. Vocês estão vendo mulheres aí no Reino Unido, na Alemanha. Todas mulheres assim, com garra, inteligentes, que falam e são escutadas. Agora, eis a mulher como geral de pancadas. O que que é isso? Todo dia a mulher não sabe como o marido vai chegar. Se ele vai chegar bem-humorado, se vai chegar mal-humorado. Porque existe um processo de transferência. Existe aquele processo. Ah, eu tive um aborrecimento no trabalho, então desconto em cima da mulher. Chega emburrado, não quer conversa, reclama da comida, reclama de tudo. Mãozinha dada. Com o marido emprestando binóculo para ver longe,
quando ela deveria olhar mais perto. A mulher espera isso para ela ver bem longe o que o marido faz? Ah, tudo pelo bem de quê? Pelo bem da família? A família precisa de exemplo, de um referencial, de paz, de respeito, de confiança, de amor. O homem tem que respeitar a mulher. O homem nasceu do ventre de uma mulher. Foi amamentado pelo leite, que é sangue de uma mulher. Por que que ele não vai respeitar a mãe dos filhos dele? Por que ele não vai respeitar a mulher que ele ama? Que ele está junto, ou seja lá como for? Ah, mas no Brasil, o que mais acontece é amor carcará. Carcará, pega, mata. É assim. E o carcará come o que ele mata. O homem espanca e vai para a cama. Nem tudo se resolve em cama. Pelo contrário, a gente resolve tudo, é olho no olho, falando sem alterar a voz. Ou se o outro está incapaz de ouvir, evite atrito, fica quieto, deixa baixar a poeira. Não chame ninguém para interferir na briga de vocês, porque não adianta. Se for parente, não vai lhe dar razão. Mesmo que você tenha razão. Portanto, vamos ter paz. Homem e mulher, vamos ter paz. Vamos conviver de forma leal. Vamos conviver de forma produtiva, construtiva. Vamos ser exemplo para os nossos filhos. Vamos superar essas crises que existem. Você não precisa, por exemplo, o marido chega na cozinha e fala: ah, bem, eu queria um café. Aí ela fala: você não está vendo que eu estou cansada? Que eu estou com essa pia cheia de louça para lavar? Por que não falar: bem, você pode esperar um pouquinho, já vou fazer seu café. O homem volta para a televisão, vai ver, e ela fala: o café está pronto. Mesmo que as vasilhas não estejam todas lavadas. É um modo de se comportar. É a forma de falar. As pessoas têm obrigações iguais. Compromissos iguais. O respeito deve ser idêntico. E se não existe mais amor, se existe o cotidiano de uma convivência, que haja pelo menos respeito e amizade. Que trate o esposo ou a esposa como verdadeiros amigos, amados que foram, mesmo que não sejam mais amados devido às circunstâncias e problemas da vida. A vida é bela. O amor é lindo. O amor é que alimenta o mundo. Mas em nome do amor, não se bate, não se mata, não abandona filhos, não deixa a mulher escravizada dentro de casa a um ciúme doentio. Por isso, é tão importante a gente saber que a vida é bonita, mas ela tem que ser bem vivida. Ela tem que ter sabedoria para dar continuidade a uma convivência que a gente planifica para até o fim dos dias e que às vezes não dura 60 dias, por falta de tolerância de um para com o outro.
Nada de violência, nada de briga, nada. Tenha seus filhos a lição da harmonia, a lição do respeito. Porque nós temos na creche criança de 3 anos de idade que chega e fala: papai bateu na mamãe ontem à noite. Isso quando a própria criança também não chega com hematoma. Portanto, a criança pequenininha é um ser que está crescendo. Ela vai olhando as pessoas assim, as pessoas são gigantes. São imensas. São Gulliver da terra de Lilliput. Aquelas crianças, os anõezinhos e aquele gigante enorme, que é o pai batendo na mãe, que é a mãe xingando, jogando panela no chão. Ah, não vale a pena, viu? Eu mesma tive um amigo em Belo Horizonte, cujo marido bebia muito, e todo fim de semana lhe aplicava um baita corretivo. E depois que ele batia, ele caía na cama, podia ser 5 horas da tarde, dormia até o dia seguinte, com roupa, sapato e tudo. Mulher precisa apanhar para amansar? O que é isso? Quem disse que mulher é burro chucro? Que precisa ser amansada com pancada? Essa minha amiga, ela sempre corria para a minha casa. Sempre. Um dia, farta, cansada, por mim de socorrê-la, porque ela ficava toda machucada, disse brava para ela: chega de tanto apanhar, tenha vergonha e larga esse homem de uma vez. Ela voltou para casa e a pancadaria recomeçou. Por sinal, ela já colecionava bastante queixas, crimes na polícia, que já conhecia bem. Um dia, ele levou uma queda do cavalo, quebrou a clavícula e 2 costelas. Durante esse tempo, ele ficou sem beber. Ela cuidou com carinho. Ele, que era espírita e havia deixado o centro, voltou para as terapias de cura e retiraram dele 4 entidades vampirizantes. Espíritos que faziam ele beber e faziam ele ficar violento. Depois disso, depois dessa queda, olha, existem quedas que nos faz ficar de pé, meus irmãos. Não desanimem. Existem quedas financeiras que faz a gente reerguer o ânimo. Existem várias quedas que são ensinamentos para nós. Então, depois disso, eles começaram a viver melhor. E eu falei assim: então, como é que você está bem? Ele com a clavícula e o braço quebrado, ele não podia bater nela, né? Você está bem? Vão pensar assim. Mas que essa clavícula e essa costela ajudaram pra caramba, ajudou. Porque ela falou: sabe, a gente se ama um bocado, Shirlene. Dava para perceber o amor deles, era um terremoto. Gente pobre, que nada. Empresário dos fortes. O amor não é maluco mesmo? Mas eu sou de paz e amor, nada de guerras. Mas quem que tem gente esquisita para amar, isso tem. Você é capaz de contestar? Não. Então escolha bem
a pessoa para você amar, viu? Escolha bem, olhe o comportamento, olhe o caráter, olhe a personalidade, porque quando estiverem juntos, nada melhora. Tem um cotidiano, e o cotidiano exige adaptação, e a adaptação exige renovação, paciência, renúncia. Então, nada de guerra no coração. Mas que tem gente esquisita para amar, isso tem. Você que é homem, você que é mulher, saibam escolher as pessoas na convivência do dia a dia. Demonstram o que elas são. Demonstram o que elas gostam. Portanto, vai selecionando. Vai selecionando. Porque amar é, acima de tudo, também ter sensatez. Saber que, além do amor, são pessoas que possuem confiança, possuem respeito, e que, além do amor, ainda existe aquele sentimento belíssimo que se chama companheirismo. O que vale a pena realmente é paz e amor para todos vocês. Fiquem com Deus. Sempre, sempre, sempre.